jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon Seja Online. E hoje eu tenho um convidado ilustríssimo aqui, muito especial, o senhor Gustavo Ada. E aí, tá, galera, como vocês estão? Bom, mano, e o Gustavo Ada eu vou colocar aqui nesse vídeo todas as redes sociais que o senhor quiser, inclusive, tá aqui na descrição desse vídeo. Porque o Ada tem feito muito stream, né? Agora, eu não sei se é pelo pessoal da Inova que tá pedindo, tipo assim, que você tá... Mas o Ada tá aí no time dele, da Inova, tá, sabe, os patrocínios bombando, dando entrevista pra ESPN, ajudando pra caramba na divulgação do jogo aí, então acho que é uma coisa sensacional. E a gente tá aqui jogando seriamente, falando pro Regional de São Paulo, e a gente vai jogar com mais o deck meta. E o Gustavo Ada disse que o deck bom aqui de mostrar, o deck bom de jogar é Zoroark Golisopod. Gustavo Ada que falou uma coisa pra mim interessante antes, que ele chegou a jogar de Buzzhole Lycanroc, mas foi um deck que ele não recomenda, mas se recomenda pros inimigos, né? Quem quiser jogar o regional de Buzzhole Lycanroc, pode ir, vai à vontade. Nossa, eu não repetiria de nunca. Porque ele jogou no regional lá de Memphis, fez top 32 com o deck, mas eu acho que ele meio que passou sufoco demais, né? Teve que... É louco, abri 2-3 aquele torneio. 2-3 é bom, parece, não? Aí eu fui levando nas coxas lá, cada partida abria assim, revelava, falei, puta, se revelar Garbodor, fudeu, eu tava sem Blower. Sem Blower na lista, pra você ver que tipo é um rolê muito louco. Purão, purão. Então show. Wada, eu sempre explico isso aqui, esse deck teste rodinha aqui, as cartas. Você quer explicar por cima a estratégia desse deck aqui? Falar um pouquinho o que cada coisa faz? Eu acho que melhor ouvir de você, poxa. O pessoal tá enjoado de mim. Bem, estratégia é tipo bem simples. É montar o máximo dos Zoroarks que você conseguir. Pra fazer draw power, você tem tipo poucos suporte por causa do trade. Você fica descartando uma carta, comprando duas. A ideia é fazer seus pokémons não morrerem. Por tipo... isso que a gente vai com uma linha agressivíssima. Eita. De 4 Acerola. Exatamente. Você vai comprando, pá, reciclando seus pokémons. Não deixa morrer e é isso. Você tem umas cartas pra atrapalhar o oponente, pra fazer isso dar certo. Tem o Golisopod, que é um atacante bom, que ele bate com energia básica, ele bate bem, ele consegue eventualmente fazer um hit kill. Muita gente não gosta desse deck, porque, não sei se você reparou, mas nada no deck dá hit kill. O que mais, o maior dano aqui, na verdade, é o Zoroark, né? O substituir aqui, porque dependendo do banco do oponente, ele consegue com uma double aí, tomada mental, causar até 190 de dano. Acho que é o maior dano do deck. Ah, mano, eu só deixo esse bicho aí, porque senão não tem como matar Rupinha. Rupinha, né? Então é só teste contra o Rupinha. Matador de Rupinha. E o Mewtwozinho, mas e se o cara tiver só com o Rupinha? Aí você ganha o jogo, né? Na verdade, aí se ele não tiver Pokémon no banco... Se o cara tiver só com o Rupinha, mano, aí você mete um loop de Tapu Koko nele. Tapu Koko, alguma especificação contra, tipo... Recu zero, o deck não tem flute, isso, né? Free Retreat. Ele consegue fazer, tipo, se você espalhar uma vez 20 em tudo, qualquer um dos seus pokémons fazendo dano máximo e choice, mata um Lele. Interessante, já, porque no momento, né, ali faltou dois, Gusminha, tira Lele. Mewtwo, qual que é a teta específica? Garbodor Espeon? Não, mano, Buzzhole, apareceu Buzzhole, é só toma. Doublezinha, simples. Se o cara baixar Espeon, bateu o segundo ataque também, tomou. Mas aí não é, mais uma vez, não é hit kill, né? É, meio que facilitando, não, com choice, né? Com choice, beleza. Com choice dá um dano. Mas aí ele tem que estar com mais de uma energia, não? O Buzzhole? O Buzzhole não mata, não. Ele tem que estar com 3. Se ele tiver com uma, não leva. É 140. Se com duas, é 180. É isso aí. O Buzzhole não leva, não, Mewtwozinho aqui. Mas é pra cobrir essa fraqueza aí mesmo, né? Tá aí, pode dar acerola nele levando também. 3 Leles, bem estável, né? Mesmo com 3 Leles, 3 Bridgets. Mano, você vai baixar os bagulhos. Você vai com 4 Enigmas do Tempo aqui. Qual que é o bar? Na verdade, você vai descartando, né? Você não sabe quando você vai precisar de novo. É um deck que não tem maca, não tem Super Rod, mas a forma dele de voltar é o Enigma do Tempo aí. Jogando duas cartas ao mesmo tempo, tipo, você pode pegar duas cartas da pilha de descarte e voltar pra sua mão. Tem jogo, você consegue montar os 4 Zoroark. Se você faz isso, mano, você tá comprando 9 cartas por turno. Rapidão, você junta duas partes. Então, o foco é isso aí mesmo, né? Moer de Zoroark... O Rushin aqui é pro caso do Rupa aí, né? Você falou só, sim, né? Sim, eu não gosto não, mano. Tipo, eventualmente você consegue fechar um dano, mas eu não gosto não. Só se tiver que bater com um não GX mesmo, né? Outra opção você descarta. Uhum. A linha de energia são 4 energias incolores duplas, que todo mundo aqui aceita essa energia incolor dupla. E a energia de grama, que só o Golisopod aceita, mas pode ser aí usada aí pra qualquer outra coisa aí que precisar. Eventualmente liga no Lele.
Eventualmente liga na Lele pra... bater 20 a mais. Ou pra recuar a própria Lele. Ou quem sabe num desespero total, não é possível, né? Já chegou a fazer isso? Pôr 2 de grama no Zoroark pra ele bater? Mano, eu já tentei, tipo, eu ligava 1 de grama e ficava... Mas acabava ligando 1 dupla depois. Nunca conseguia fechar 2 grama. Bom, a linha de suporte é bem agressiva aqui, achei. Você falou que usa pouco suporte, mas suporte é de draw power, no caso, né? Ah, sim. Que a gente vai com 4 N's aqui, os 2 jogadores embaralham a mão, compram a mesma quantidade de prêmios que lhe restam. Vamos com apenas 2 Sycamore, por conta da estratégia agressiva aí da compra do Zoroark, que tem a habilidade que vai sempre descartar uma carta da mão pra comprar 2 cartas. A gente vai com 4 Guzman, dá alvo no Pokémon do banco do oponente, traz pra ativo, depois recua o seu ativo. 3 Bridget, 4 Acerola que a gente já falou, e uma Mellow aqui, né? Uma Lulu, porque você pega 2 cartas do seu baralho e coloca no topo. Dependendo da situação, basicamente você vai fazer o combo aqui com o Zoroark GX, que é muito óbvio. O Zoroark compra as 2 do topo do deck, a Mellow pega 2 cartas do deck e coloca no topo. Então você usa a Mellow primeiro, depois você usa o Zoroark, você tá comprando as 2 exatas cartas que você precisa pra um determinado momento. Uhum. O deck é inteiro aqui, habilidades importantes, né? A gente entregou o nosso draw power pra habilidade, então contra Garbodor ou contra qualquer coisa aí que esteja muito agressiva pra cima da gente, a gente vai com 3 ventilador de campo, descarta uma combinação de até 2 ferramentas e estádio em jogo. E o Cidade Paralela, Guto, qual que é a moral aqui desse Cidade Paralela? Ah, mano, eventualmente, tipo, o cara bobeou, toma um paralelo, ou você tem os bichos baleados, tira os seus bichos baleados. É. Só tem que tomar cuidado, porque ele reduz o dano do Golizopod. Então, dependendo, tipo, da situação, baixou, você tem que ver ali, às vezes não vale a pena baixar, porque esses 20 de dano fazem diferença. É, às vezes não chega no nocaute, é importante mesmo, hein? Já é o erro que você acostumou, né? Já não comete mais. Ah, eu já vi, mano. Quando eu coloquei a carta, já veio e falei, nossa, mano, vai ter uma galera que não vai ver o dano. Vai tentar dar vai acabar esquecendo. O Golizopod pode pra fechar o jogo, vai olhar, nossa, não matei. E aí na volta vai ter aí, né? Martelinho avançado, meta tá todo de energia especial. Então tá aí, descarta uma energia especial do oponente. 2 opções ainda, um pouquinho agressivo, pode ser que segure o seu jogo aí, né? Bom, bora pras gameplays aí de Golizoark, que é como o Ada tá chamando aí. O Ada. Oi. Esse daqui é uma das suas primeiras opções pro Regional de São Paulo. Mano, tá, eu gosto muito desse deck. Você acha, nossa, você acha Tier 1 mesmo, né? Tier 1, Tier 1. Sem dúvida alguma. Ah, um dos melhores do formato, sem dúvida. Vamos baixar aqui, que não precisa estar tão alto, a gente vai pegar um Tapu Bulu. O que você acha desse deck? Foda. Você acha bom, bonzão? Pera aí, deixa eu até sentar agora que... Agora vou ter que pensar um pouco. Time Varegod aí também. Você tá acompanhando aí o treinamento intensivo do Vareda. Ah, mano, eu tenho a maldição do Topo Bulo, velho. O cara baixou o Bulo. Eu sei que ele vai montar Vikavolt T2. Entendi. Certeza. A gente tomou um Mulligan meio desconfortável aí. Mas a gente tá com uma mão boa, né? Se veio o Bridget, tá ótimo nesse deck, né? Tá bom. Não tem muito... Quem que começa o jogo? Ele, Pokébrian. Ai, ai, vamos ver. Por quê? Se a gente começasse, o que que você mudaria um pouco aí? Ó, começou com Bulo, Vikavolt no T2. A gente já tá sabendo. Já foi, mano. Já sabe. E tomamos N aí. Não... Deu N. Se não baixar Groove, aí o bagulho fica sério. Pô, a mão tava boa, tinha energia e bridge. Ah, continua com energia bridge, tá ótimo. É, manteve a mesma. Mas você tá aí o Grubin. Beleza. É bridge. E aí, o que você traz nessa Bridget? Eu trago o Coco e 2 Zorua. Beleza, o Coco tá aqui. Zorua, vamos dar só aquela primeira olhada. Uhum. Vê o paralelo. Paralelo não tá aqui. Porra. E tem 3 enigmas do tempo. Tá. 3 enigmas do tempo. Tudo bem. Tá de boa. E aí? Manda o Coco pra frente. Roubado, hein? Começar de um impod. Dupla no impod. E passa. Porque show. O segundo ataque do Golizopod previne o nocaute dele pelo Tapu Bulu. Você pode dar o GX também. Sim. Mas agora play... tem que saber se ele não tem um Guzmin aí, né? Olha lá, bola pesada, trouxe o Vikavolt. Se tá com doce raro na mão.
Já tá eu combando fiz essa play aí. contando que ele ia fazer isso aí mesmo. Doce raro, Vika Volt em campo. Vika Volt T2, o Adas, tá certo. Ah, não tinha erro, né? Não tem erro, não. É isso aí. Não tem erro. Ó o Nogueira. Bem, mas se ele não baixar outro bulo, dá pra matar esse aí, hein? Baixou. Caralho, a vida não é tão bela. Não é, é uma ilusão. Aqui é o canal da realidade, aqui a gente sofre, porque sofrimento é uma coisa real, é uma coisa que acontece no jogo. Pera, calma, puta. Ai, se comprar... Ele aqui não vai comprar uma planta, sobe o Impod. Sobe o Impod? O Impod. Vai matar, mano. Ó. Então, seguinte. Vai ser... Você lembra se a Mallow tá no deck? A Mallow... Tá. Tá. Então é Ultra Ball no Guzma e na... Ai, cara. Vai ficar sem mão. Pera, sem mão é foda, né, mano? Vai ter que pegar o Golizo, pode mesmo. Faz um Zoroark primeiro, então, entendeu? Pra você pôr mais carta na mão, que aí você guarda o Skamor, não? Ai... É que é foda que você precisaria desse Zoroark pra pegar as cartas da Mallow. É melhor pegar tipo, no Guzman e no Puzzle mesmo, fazer o Golizopod pode na frente e torcer pela energia de grama. Fazer tipo Zoroark e tudo, e Sycamore mais o Power, 9 cartas pra tirar de grama. Eu acredito. Tá, então você vai na Ultra Ball, você tá trazendo o Golizopod. Golizopod. Caralho, o cara montou o Vika Volt T2 de novo. Então vamos. Fiz o Zoroark, descarta o Choice na frente. Choice na frente fica morto. Vambora. Essa Choice é pra fechar os high danos. High five. Não veio energia de grama, mas veio a gente até acredita. Pode não veio. Dá esse Zoroark. Tira a Bridget, né? Uhum. Nossa, não acredito que comprou energia de grama. No velho, foi muito arriscada essa jogada sua, velho. Mas tudo bem. É isso aí. É disso que a gente vive, né? Senão. Ah, né? E aí? Outro Zoro? Sua voz robotizou. Não sei se você tá pensando ou se. A tela deu uma travada? Deu porque me ligaram, mano. Entendi. Tá tudo preto, peraí, tentando voltar aqui a tela. Calma aí, eu vou mas parar de compartilhar com o senhor. Mas era Zoroark GX, mano. Zoroark, talvez baixar o Mewtwo dependendo se tivesse os recursos na mão. Eu parei de compartilhar a tela com você, tô mandando de novo. Você oh, quer que traz o Mewtwo pra frente? Não entendi. Traga o Mewtwo, porque ele resiste ataque. Ultra Ball pode descartar a Choice e uma Ultra Ball. Tá. E traz um Mewtwo, então. Beleza. A gente não usou ainda uma habilidade do Zoroark. Guarda? Não precisa. Guarda. Então tá, só o GX. Corte transversal. Sobe o Mewtwo. Faleceu, sobe o Mewtwo. Top. Próximo turno você tem um Guzma. Que esse Guzma pode ser muito bom. Compramos energia de grama aí. Muda alguma coisa? Não muda, né? Mas sim, compramos. Sim, porque a gente precisa fazer outro Golizopod com 3 energias. Então show. Então vai mudar. Essa play aqui só daria errado se ele tivesse Guzma, Choice e energia de grama pra matar o Golizopod. Aí a gente poderia recolher e falar, bom jogo. Aí ele tá de parabéns. Aí você falava, se teu hobby é jogar, meu amigo, você tá de parabéns. Tá de parabéns e é isso. Aí. Tamo junto. Show. Lá vai ele de Sycamore. Nossa, Guto, mas opa. Foi arriscadíssimo, cara. Não, pô. Calculado, né? Calculado, mas tinha 40 cartas no deck, o Guto. Foi? Tinha 40 cartas no deck pra comprar as duas energias de grama ali, uma energia de grama, mas foi louco. Você comprou 9 cartas, mano. Comprei. É verdade. 9 cartas. É carta até não querer mais. E ele vai vir com... Cara, mas se ele... Mano, ah, não, ele consegue matar, né? Se ele der o GX, velho. Se ele der o GX, vai ser lindo. Ele deu o GX. Ele escutou. Nossa senhora, que maluco. Nossa, estourando o norte. Estouramos?
Golisopod pra frente. Show. E aí? Baixa o Agora Golisopod a gente tem todas as energias de grama, viu? Do mundo, tá aí. Deixa eu pensar o que dá pra fazer aqui. Dá o power numa de grama. Aí eu achei ousado, porque aí sobrou grama já, né? Sobrou. Compramos nada. Manda a Bridget embora? O Ada? Pode mandar embora. Manda a Bridget embora, porque eu cortou o seu áudio. Pode mandar a Bridget embora. Então, beleza. E aí? De pensar... Pode fazer SN. Sem dó. Tenta tirar as cartas da mão dele. Baixa o Zorua. Se Zorua foi bom. Não tá fazendo nada. Gravando. Compressão? Compressão. Que aí porque aí você previne o nocaute e consegue fazer a acerola pra subir outro. Subir esse outro Golisopod que você vai fazer, dupla. Aham. Uhum. Não, é isso mesmo. Ele vai bater 210, né? O dano máximo dele, a não ser que ele tenha outro Nogueira, né, cara? Se ele tirar outro Nogueira aí, ele tá de parabéns. Ele usou dois, mano. Ele usou dois, né? Cara, é, pra mim eu já ia assustar se ele tivesse dois. Ele já usou dois. Mas aí, se ele usar, se ele usar... É, pra mim tinha que ter Nogueira nesse deck, mas eu nem tinha visto. Se ele usar outro, você estende a mão e fala, mano, você tá de parabéns. Ele tá de parabéns mesmo. Se ele for de três Nogueira, ele tá de parabéns. E tirar na mão agora? Vixi. Mas não vai ter, não. Cara, ele usa Brockzinho, hein? Você é a favor de Brock, né? Peraí. Ele já usou todos os recursos dele de voltar a energia. Todos? É, ele perdeu dois reciclador, perdeu o Brock... E eu acho que ele não percebeu, esse pai ele não percebeu que ele não mata com o ataque. O ataque forte. Talvez ele não tenha percebido, porque ele descartou mesmo. É, não percebeu não. Ou aceitou que ia morrer, sei lá. Bem, agora ficou lindo. Cerola no Golisopod. Cerola nisso aí. Sobe o impodzinho da amizade, continua o loop. Continua o loop nele. Só não liga a choice nesse aí, liga no... Não liga a choice, ou liga no do banco. O da frente, cara, não precisa da choice por enquanto. Não tô ligando. Quer que liga no do banco? Pode ligar no do banco. Vamos de Zoroark esse turno ou tá tudo tranquilo? Zoroark no martelo. É, que o martelo é inútil. Então, o bom dessa habilidade é que você filtra o deck, mano. Tipo, essa habilidade é muito grande. Já não temos o loop inteiro, ele deu GG ali, parece. Esse segundo Zoroark pode não usar. Você não precisa usar aí agora. Então só mata. Compressão de novo. Compressão. Porque o primeiro, até porque o primeiro não mata, né? É. A gente não tá com efeito lá do... Subiu agora. Mas o oponente deu GG, acho que foi honesto. Coisa linda. A gente funcionou, rodou lindo. Ele tem energia no deck ainda, mas não tá voltando as energias. Ah, e ele a gente tem a acerola. Ele deve ter, ó, 1, 2, 4, 5, 6, 9 energias ainda. Tudo bem, não faz mal. A gente não precisava desse 30 de dano mais. Esse 30 de dano, na verdade, só serve pra fechar 180. Fora isso, inútil. No GX, né? Já foi o GX, então... É, no GX. Já foi o GX, vixi, já era. Nessa partida, já era. Se ele baixar outro Pokémon não X... Dá pra dar Guzman em um e depois Guzman no outro e ganhar também. Mas acho que ele não vai fazer isso, não. E aí? Olha, o que você pode fazer é dar... Faz o Golisopod com energia no banco. Dá. Você tem duas opções. Você pode dar Armor Press de novo, porque ele vai ter que descartar as energias pra matar.
Ou você pode dar acerola e paralelo reduzindo o dano dele pra ele não te matar, mesmo você batendo 120. Só que aí você perde o Zorua. Se você for bater com pressão, tipo, só bater 100, você pode dar Ultra Ball e fazer o último Zoroark GX. Eu acho que o mais seguro, o mais louco aí foi com o paralelo. Vamos fazer o paralelo? Paralelo com o vermelho pra ele, né? Vermelho pra ele. A gente perde a Zorua, não vejo problema em perder o Zorua. Vai, vamos fazer essa play que eu acho ela mais ousada. Acerola. Baixa o... esse aí. E... você pode até dar essa Ultra Ball pra descartar esses dois ventilador. Porque isso aí, se vier no N, é meio zoado. Melhor pega um Lele. Show. 120. Sem Zoroark, sem nada, guardamos todos os recursos. É, não tem por que eu gastar recurso tipo dessa mão. Essa mão tá muito boa. A gente não quer mais nada. Essa Ultra Ball foi só pra torrar esses ventiladores e jogar embora. Olha, ele tirou um negócio. Ele vai matar, mas a gente mata no Zoroark. Não matou. Ah, ele pode tentar matar com o mil, né? Mas aí tá faltando a faixa. Sim. E se não matar, vai tomar Guzma. Quer dizer, vai tomar Guzma se não der acerola ali. Acho que ele não vai dar, não. Bateu já. Ih, tá travadão. E aí? Faz o Gorizopod, Guzma no bulo e abraço. Acabou, né? Caramba, mas foi muito superior, hein? Esse deck é sempre assim ou não? A gente teve uma partida meio desequilibrada. Não, o deck é assim, mano. Não, mas contra o Vicabulo. Ah, não, é zoada a partida. A gente, tipo, foi bem superior, né? Deu tudo certo. Você tem que ficar dando os ataques, tipo, eu não vi... o que ele fez de errado, ele podia ter segurado aquele GX. Aham, uh-huh, foi meio precoce. Pra dar o GX depois e curar o ataque que a gente bateu 100, sabe? Uhum. Isso que ele podia ter feito, diferente, mas... é que eu acho que ele não usa quatro faixas, ele não... a lista dele é meio diferente. A gente vai pegar um negócio com grama, velho. Grama, fada, eu não faço a mínima ideia do que seja isso. Eu não tô acreditando que a gente tá começando de um Impod toda a partida com Bridget. A gente tá muito roubado. Ah, o Impod é da hora, mano. Não, mas a gente tá roubando muito, né? Putz. O Impod Bridget, todo T1. Da hora. Ó, é Mirror. Só que o que é o fada? Se pá, é Mr. Mime. Só o Mr. Mime, né? Então o Noturno é Zoroark. É com o Mr. Mime, então. É uma Mirror com o Mr. Mime. Ah, ele começou a Mirror. Começar a Mirror é foda. Mano, Mirror é uma partida chata. É bom que a gente aprende aqui. Quais são os detalhes, mas... ah, mano, é montar Zoroark, velho. A Mirror depende de montar Zoroark. O que que ele fez ali? Tá... ele recuou e pôs energia de grama no Impod, já preparou. Olha, o que você pode fazer é o seguinte. Bridget. Ai, ai. Tá. Nossa, uma double e uma três escada. Orua. Três Orua. Três Sem Orua? Medo de ser feliz. Três Oru. Então bora, tem uma double nos prêmios, viu? Uma double e uma grama. Você pode fazer essa Ultra Ball, tirar a faixa em um N e pegar o Coco. Não faz diferença nessa partida a faixa, né? Só pra fazer o último prêmio no Lele. Certo. Energia de grama no bichinho da frente. Recua com o Coco e passa. Praticamente a mesma coisa que ele, só que com o Zoru a mais. E ele... só que com muitas cartas a menos na mão. É, ele começou, que, né? Começar nessa partida é muito bom. Você não teria que ter feito muitas coisas nessa partida, nessa mão inicial, se não fosse ele ter começado.
Ó, ele fez um Stendin, cara. Foi o primeiro Zoroark que ele fez. E aí? Cagada. Mas cagou, tá certo? Pau. Ele precisa? Diz precisa, né, cara? Porque cagou a gente... no pau, mano. Esse maluco aí, tipo, agora é... essa partida ganha quem conseguir manter mais Zoroark. Sobe um Zoro. Você tá achando que ele jogou errado? Eu tô achando que ele jogou bem errado. Ó. Quebra, né? Não. Pera. Talvez a ideia seja de matar. Sim, só que e se a gente não matar? Quebra, vai. É muito arriscado pensar. No vai, outro a gente vai dá um N. Tipo, qual seria a mão perfeita? Golisopod pode energia de planta. A gente pegou energia. Porra, mas veio muito bom. Veio muito bom, pois é. Vamos não dar frente mesmo pra chegar no dano? Sim. E vai ter que baixar o Lele. Sim, aliás, não. A gente pode dar double puzzle também. Não. Esses double puzzles são muito importantes nessa partida. Não vale a pena queimar agora. Mas você acha que double puzzle pra martelo e tapu coco não era uma play suave, não? Martelinho? Não. Porque ele é energia especial, manda ali, né? Já dá esse Lele e deixa uma acerola na mão e bate. Tá, show. Peguei. Esse jogo é um jogo que você não pode ter o mínimo de pressa. Quem tem pressa gasta mais recurso e perde. Sem usar habilidade Zoroark. Sem usar. Suave. Só nocaute e é nóis. Nocaute, tranquilo. Empata a partida. Suave. E se ele não evoluir aquele do banco, vai tomar Guzma. A gente vai dar um jeito de tirar esse Guzma. No top deck. Top deck, eu gosto. Mas ele fez. Ele fez. Mas dependendo do que vier, dá pra dar o Guzma no... O Zorua. Impod. Zorua? Não se preocupa com o Impod, se preocupa com o Zoroark. Você só vai bater no Golisopod se ele subir o Golisopod. Tá. O perigoso é ele começar a dar muita acerola, e ele só faz isso com o Zoroark. Sem Zoroark, isso aí é irreal. Ele já mandou uma acerola ali pra comprar duas. Gostei. Não sei se usa quatro acerola também. Não é todo mundo que usa quatro. Deve usar, mas mesmo assim não é contado. Não é um recurso totalmente assim. Sim. É pois tipo é. As quatro Max Potion na Gardevoir. Quem usar mais ganhou. Então. Você tem as quatro ainda. Na verdade três, porque eu vi que tem uma no prêmio. Sim. Mas tem os quatro puzzles no deck ainda. Ó, ele tá usando o Mono Puzzle, eu acho. Não, ele não, tá usando não, o Double foi de Puzzle double. Pra foi pegar de a dupla que tá nos cards. Isso. Então, ele vai fazer outro... Será que ele sabe ele que veio ele veio de coquinho. Agora? Cagada. Ele veio de coquinho, então, pra cima da gente. Vintou, dividiu, conquistou. Mano, veio muito bom. Ó, pode quebrar essa energia dele. Mas a gente não vai matar? Não, vai matar o Zorua. Faz então o Golisopod e Guzma no Zorua. Evolui o outro Zorua? Evolui. Antes de... antes de baixar o Impod, faz o Power na... Descarta a Mallow. Achei ousado, hein? Ah, não precisa de Mallow não, Mallow é perder turno nessa mas partida. Mas Zoru a gente precisa, 4 Zoru em jogo. 4 Zoru. Show. Bora de Guzma então. E pode descartar esse Wimpod aí. Faz habilidade nele também. Uhum. E agora quebra a double, né? Pensando se vale a pena quebrar a double ou deixar lá mesmo pra... Deixa ele perder uns tempos ali. Não, pode quebrar a dupla dele. E a gente baixa a nossa double ou não? Não, segura. Tá. Partiu, então. E a gente passa à frente. A gente tá muito bom aqui, hein? Que é isso? Sim. Puta, veio a acerola ainda. Tamo roubando. Tamo escolhendo as cartas na tá mão. Tá quase aqui. Isso. Tá foda, né? Aí tá brincadeira também. Ó, vai tá outro... Aquilo ali é cadáver que ele baixou. Tá querendo, não. Aí de jeito aqui pediu pra abrir 3-0 mesmo. Aí não tinha como não abrir 3-0 no regional, não. Tipo, pega, tá vendo? A gente punk. Tá comprando já 5 por turno. Ele tá comprando 3.
E eu acho que ele não tá tão feliz assim não, viu? Acho que a gente tá mais. Ele tá tendo que descartar recursos muito importantes, tipo Double Puzzle, Acerola. A gente também descartou alguns recursos importantes, mas não... Nossa, ele vai dar outro ataque desse. Ele vai vir dividir e conquistar de novo. Então, isso é bom e ruim. É porque ele sabe que a gente vai dar Acerola se ele bater forte. É porque se ele der 3 ataques, ele começa, a gente fica no range do nocaute dele. Mas mesmo assim, não é nada muito preocupante. Eu acho que ele não vai conseguir 3 ataques, velho. Porque já foi muito recurso ali, né? Pra ele voltar esse coco aí. Tipo, ele já fez dupla Acerola, ele já gastou muita coisa, pra falar a verdade. É, eu acho que é meio bizarro ele voltar esse coco aí, parece meio loucura. Ô Guto, você tá com cabelo pintado atualmente ou não? Tá normal? Tá preto, mano. Tá preto e tá bora com de cabelo samurai, branco. Velho. Bola cabelo de branco de novo, regional. Vamos tô todo com cabelo mundo compridinho, mano. Não. Você tá crescer, louco. Né? Deixei crescer, deu mó trabalho deixar crescer isso aqui. Ah, platina tudo, mano. Vamos todo mundo jogar de branco cê no regional. Tá louco. Igual um velho. Ó, o Zoruin ali ele tá. Deu cucu, ele buscou o cucui pra dar cucui. Pera aí. Isso aí foi muito estranho. Você tem algumas opções agora. Você pode dar Guzma e matar Dezoroark, alguma das coisas do banco dele, que pode também ser o Zoru. Tem alguém ou me ligando, não faz o menor sentido isso. Você pode dar Acerola e baixar o Impod no banco com energia pra matar o Coco e tirar essa dupla dele. É, certo. São essas suas três opções. Você pode matar um dos do banco dele, você pode dar Acerola e matar o da frente. Eu acho que o melhor controle, por tudo que você falou, toda a palestrinha que você deu, eu mataria o Zorua. Pode matar o Zorua, então. Guzma, sobe o Zoroark. Né? Uhum. E a Double, continua guardando? Deixa guardando, porque talvez você use na frente ou talvez você use pra dar o GX. E das habilidades, no Golizopod. Descarta o Golizopod. Seria muito bom você conseguir dar habilidade na bridge. Seria muito bom você conseguir baixar o último Zoroark, só que não é muito bom gastar os recursos que estão vindo. Mas a gente tem Ultra Ball, é. Ultra Ball na Lele e no Sycamore pra buscar o último GX. E evoluir o que tem 40 de dano pra não morrer na volta. Obviamente. É que era só agora que eu vi que tinha um 40 de dano. Tem 40, eu tava desesperado aqui já. Não, pô. É partiu? Ih, faleceu. Então é isso aí. Mais um puzzle que vier, você consegue matar o Lele. Aí fica só o Coco pra ganhar. Compramos o jogo. Compramos um menino ainda, hein? Olha só. Nossa, ainda tirou o último. Nossa, esses prêmios estão marcados. Não, estão marcados. A gente tava... Não, vamos chamar o juiz, certeza. Isso aqui é absurdo. Guto, qual que é o período de... Você tá fazendo live de quanto em quanto tempo, velho? Então, eu tô fazendo live toda vez que eu consigo. Então não tem uma data marcada não, né? Um dia, pro pessoal ficar atento aí. Eu tenho que fazer direto, tipo... É que essas semanas eu tô treinando, pá... É mais complicado, mas... Mas na live você não treina, não? Você não, tipo, abre o treino, não? Igual o Igor Costa mesmo, eu vejo que ele não faz uma live, assim, pro público. Ele faz assim, ele une os dois, assim, ele treina, ele abre mão disso, ele prefere mostrar o treino dele, mostra as coisas dele tudo, mostra tudo que ele tá tentando, tudo que ele tá estudando. Ele abre esse treino ao público e faz a live dele, né? Ah, não, o que eu faço é mais, tipo, dou uma aula ali pra galera. A galera fala, ah, eu quero ver tal deck. Aí, pá, jogo. Aí você vai, deck, tipo, monta a Lola Muck. É, aí eu não monto não. Monta uma Lola Muck aí, ô Guto. Monta cara, a Lolamanca, a Lolamanca é cara bom. Mandou, mano, monta tal coisa, um bagulho bizarro, mas fala, pô, pode dar certo, hein? Aí eu monto, tento fazer alguma coisa. A Lolangolem, cara, ele tinha Nogueira pra caramba, hein? Você não eu tem tinha... Nogueira, né? Eu não. Só que, sei lá o que ele tirou pro Nogueira, eu acho ali isso hiper apertada. Ele descartou a double. Ah, é de boa descartar a double. Você montou o quarto Zoroark, mano. Mata o Coquinho? Tá louco. Então, peraí. Dá essas habilidades na. Dá habilidade na Ultra Ball. Tipo, acho que um objetivo bom pra esse turno é matar aquele Lele. Tá, mas como a gente consegue matar o Lele? A gente tem Double Puzzle. O que tem no descarte? Matou. A faixa. É faixa Guzma.
Mas antes disso, dá habilidade no Zoroark Baby. Vamos ver se tira sem o... sem o Double Puzzle. Se conseguir tirar sem o Double Puzzle, é lindo. Tá, pode usar no ventilador essa uma habilidade. Agora a gente compra 9 cartas por turno, ou seja, é roubo, né? Total. É aquilo que eu falei, mano. 9 cartas por turno e na Ultra Ball. E melhor que comprar 9 cartas por turno. Quantas cartas tem no deck? Eu não consigo ver. 15 ainda. Ainda tá... Ah, tá de boa. Sim. Tipo, o melhor de comprar 9 cartas por turno. Você tá descartando coisas inúteis. É, faz o Double Puzzle naquilo mesmo. Mata o Lele com energia e manda o... pode mandar o seu próprio Lele pra frente. Tá. E a gente tá pegando lá o Guzman e a faixa. Uhum. E aí, pôs a double no Golisopod. Double no Golisopod, Choice Band, Guzman, CX. Que aí fica só pra matar esse... matou o coquinho, esse coquinho aí. GG. Calma aí. Que eu tenho que gravar, o pessoal tá me ligando. Preciso que espere um pouquinho. Bateu, GX? GX e sobe o... sobe o Lele. Tá, show. Mesmo que ele mate, tipo, irrelevante. Show, expliquei aqui. A gente foi pra 1 e aí ele vai dar N, olha só, velho. Mano, a gente comprou bem demais, é muito roubado, mano. Não, esse prêmio foi, foi paia, achei paia. Não precisava. Double e Guzman, fala sério, velho. Não. Jesus. Que... não, foi agressivo, achei. Então, vamos supor que ele deu um N na gente. Não interessa. A gente vai ter acesso a... a tudo. 10 cartas. Sim. Tipo, não vai ser 10 cartas na mão porque ele vai descartar 4, mas... acesso a 10 cartas. É muito roubado. Mas aqui, ô Guto, isso aqui não acontece sempre. Reconhece pra família. Não, reconhece pra família brasileira aí. Você não tem estante Super Saiyajin aqui, 4 Zorua, 1 Golisopod... acontece, o que acontece é tipo, caiu no prêmio um Zoroark. Não pode GG. Vou matar com o Zoroark só pra falar que... que usou. Sem comprar o deck inteiro. Então, às vezes cai um Zoro no prêmio, às vezes falha uma dupla T2, sabe? Mas o deck vai, no quinto turno, se não tiver nada no prêmio, tá assim. Ou se... entendi. O cara não for muito agressivão, mas... tamo voando. Não é nada assim... nossa senhora, olha, o cara... o cara deu muita sorte. Não. É e aqui, boa. Qual que é a diferença dessa lista pro Tord, hein? Lá na Europa. O que que já foi atualizado do que... menos não era um Blower, porque não tem tantos Garbodor que nem antigamente. Uhum. O Paralão. Pouca coisa mais mudando. Então o Tord continua ainda como o cara... não, ele foi no europeu, um né, velho? Um deck muito inclusive. Pica. O cara montou um deck que olha assim e fala, caralho... Parabéns. Ele inventou muitas coisas nesse deck. Você viu que tava tendo uma enquete no Reifonte essa semana falando qual que foi o deck mais dominante de todos os tempos? Opa, parece que é inscrito o canal, hein? Aí, ó, o Guto. É nosso amigo. Da hora. Eu chuto que foi... eu não vi esse deck jogar tanto, mas chuto que foi Gallade e Gardevoir. Porque na época do Gallade... foi Gallade e Gardevoir, mas cara, é tão dominante assim mesmo, na sua opinião? Eu tipo, lembro que na época, mano, todo mundo jogava de Gallade e Gardevoir e o bicho era monstruoso. O que acontecesse ali no campo, você tava fodido. E lembrando que não é o GX, tá, galera? Não é essa Gardevoir GX antigão. Agora não, Gallade, é o antigão. O só que batia putz... mesmo era Gallade. Ah, outro bulo, mano. Outro bulo, mas tá suave, é tá não? Ah, o cara usa Bridge, é uma lista diferente da que eu... na galera. Sim. E ele tem esses livros do Zygarde aí, ó. Que é feio? É feio, mas eu queria ter? Caraca. Queria. Pra não ficar usando esses livros de dragão aqui no deck aqui. Que nem tem dragão. É Bridget, né? Não tem é Bridget. Muito. É, Bridget tem que ser. Sem dúvida. Dois Orua, um Wimpod. Caramba, a gente tá de parabéns em prazer a energia sempre. A gente perdeu só uma planta. Só uma planta. Tá bom. Tá na média aí, aceitável.
baixou dupla no WinPod. Mano, se o cara bobear, ele vai tomar o GX-T2. Sim. E acabou. Mas aí a gente vai entrar naquele milagre de novo da Gameplay 1. Não, a gente tem duas de grama no deck. Ultra Ball, Malo. Ah, é Ultra verdade. Ultra Ball no Zoroark, Malo e Face. É verdade. Sem riscos. O foda é se ele fizer Vikavolt e Guzman. Aí, mano, o cara tá de parabéns. Charge Mas a aí Bug. Ele tem que matar o Zoru, hein? Charge a Bug também foi novidade, hein? Também não... Charge a Bug não... Não tava no meu plano. Olha, ele veio com o Sycamore do chazinho, do café. Eita, Flutstone. Mano, esse cara, essa lista é meio diferente. Essa lista é especial, é de quem tem probleminha. Olha lá, o cara já mandou o Super Bastão embora. No Puta, dois Guzman embora, mano. Da hora. Ai, isso dói no coração. Lá vai. Cara, o cara não vai bater por causa da energia do turno. Ele tá de brincadeira, né? Que ele não tem energia do turno. Ah, não. Nem fudendo, ele tem. Esse cara tem, mano. Ele mano, tá fazendo charme. Começou com a habilidade. Charme. É, tá fazendo charme, então. Então, beleza. Aí, de repente, o cara só manda uma energia de grama no ativo e uma elétrica atrás. Aí a gente fica assim, opa, ele não tinha. Olha a elétrica atrás ali, ó. Isso é subestimando. A falha da mão do garoto. Não sei, aqui ainda não atualizou a imagem. Não, mas ele não mandou energia mesmo, não. Ele tá em dúvida. Ele tá pensando muito nisso. Ah, tá. Falei que ia rolar uma elétrica ali atrás, Guto. Sou profissional na zica, velho. Aquela elétrica vai morrer ali, velho. Vai. Tá, qual seria o draw desse turno? Energia de planta. Mano, ele tinha energia na mão, não sei mais o que tá fazendo. Não, mas elétrica. É elétrica. É, o cara foi um Mewtwozinho. Acho que você pode... Mano, o que você pode fazer é baixar o Mewtwo. Certo. Pra fazer banco, você pode dar Ultra Ball no... Na Mallow. E no na... N? Não, você vai ter que dar o N. Na Mallow e na... Mas pode ser na Acerola também, ou na faixa. Você que sabe, acho que na Acerola mesmo. Na Acerola. Eu não lembro quantas faixas tem no deck, eu sei que a faixa é boa pra gente bater o GX primeiro. A gente não bateu ainda, né? Zoroark. E, tipo, qual... Por que você... Eu resolvi manter a Choice na mão? Porque você liga a Choice no banco e baita o... Você baita o... O Field Blower, que ele já descartou um. Uhum. Ah, pode fazer na frente, mano. Vai comprar dupla. Vai bater já. Eu vou de... Liga a Choice no WinPod. E vamos de N antes, né? N. Obviamente. Vai que vem dupla. A double, hein? Aí, vamos a primeira carta. Mano, esse deck tem que acreditar, velho. É o deck da... O deck do Eu Acredito. Eu acredito. Parece que é um... Vamos de Zoru ou guarda pra Lele? Antes de baixar o Zoru, dá o... Dá habilidade e descarta a Lele. Tá. Se vier o WinPod, prefiro o WinPod. Se só tiver Zoru, abaixa o Zoru. Tem um WinPod, mas aí é, um, não, é uma opção não. Mais... Isso aí não é um WinPod, isso aí é... É uma dor no coração. Pode baixar o Zoru, a dupla na frente e bateu. Então, agora... Você pode ter baitado o GX dele, ou você pode ter deixado um bicho semi-morto pra matar com o Golis, ou pode não precisar do GX pra matar. Sim. Mas acho eu que acho vai, que ele... Acho que você baitou vai... o GX, só. É. Mas tá bom, você descarta, ele vai descartar uma faixa, perdeu o GX, não me arrependo. Mas no nosso GX a gente voltou, né? Também. Sim, no GX que você der ali, GXN, e tipo, boom, explode a mente. Show. E ainda sobe o Mewtwo pra frente. Ele já foi, ele já usou dois Guzmas, ele não tem tantos recursos mais de puxar. Ele vai puxar aí uma... Ah, se ele puxar o Blower aí é complicado. Não puxou, gostei. Ah, de boa, ele vai fazer o segundo Vikavolt. Que não vejo problema. Não. Ainda descartou uma energia. A gente já tá contando que ele vai bater todo turno. A gente nunca, em nenhum momento a gente tá contando que ele vai falhar ataque. Cara, ele não veio de Vikavolt não, hein? Acho que tem alguma coisa nos prêmios aí. Ele veio de Oranguru. Ele tá prevendo o N.
Mas tá cedo, hein? O Oranguru preocupado com N, tá cedo. É que próximo turno ele vai tomar N. Será que ele não percebeu que deu Skylar? Não, ele sabe que ele deu Skylar. Então pra que esse Lele? Não sei. Segurou acho que ele não percebeu, não. Não, acho que ele sabe, sim. Não faz sentido, não. É. Ok. Beleza, nada fora do esperado. Sobe o Impod. Tamo suave. Tranquilíssimo, por enquanto. Energia. Energia, Ultra Ball no Acerola e no Guzman. Golizopod N. Deu uma assustada ali, viu? Nzão da massa. Nzão, tranquilo, sossegado. Não veio o Zoroark, mas... Opa. Você quer jogar em Cidade Paralela pra ele dar uma chorada lá? Foda que se você jogar, você perde um Zoru ainda. A gente não mata ele. Não lembrei. Precisa, não. Ah, não, tipo, pra... Não, desse jeito nunca. Pode dar o... Dar o GX e sobe o Mewtwo. Aí só não pode acontecer uma coisa. Ele ter faixa Guzman. Se ele tiver faixa Guzman, aí fudeu. Mas... Não é que... Ainda não. Ainda não. Ah não, aí fudeu bastante, velho. Não, dá pra segurar ainda. Pô, esse Zoroark pode ser bom, hein? Pois é, aí, ó. Tá nessa vendo? Sua, se ele baixar outro, aí, mano, vai tomar... Aí a gente precisa achar a faixa, né? Outra faixa. Talvez ele bata com isso aí mesmo. Ah, não. Eu achei que ele ia bater de Vikavolt mesmo pra matar o Mewtwo. Não, ele não vai bater de Vikavolt, não. Não pode. Ele não pode fazer isso. Não pode, velho. Não faz sentido. Se bater... Primeiro, ele não tem outro Vikavolt. Ô, Guto, no poker face dele ali, na jogada dele ali, que ele teve a oportunidade de fazer outro, ele não fez. É verdade. Esse Vikavolt dele tá nos prêmios. Mas ele não tem como matar isso aí. A gente não teria, tipo, se não fosse o Baby ali. Se ele... Aí que não, ele pode. Ele bate 180 e mata o Mewtwo, ué. É. Olha lá, e ele baixou Pokémon. O Zoroarkzinho tá batendo 160. Eu acho que ele vai bater de Tapu Koko. Não, ele fez. Beleza. Ele tirou no último prêmio que a gente deu N nele. Acho que ele vai bater de Tapu Koko ou... Tipo, 20 em todos ou... Carregar o Vikavolt mesmo. Cara, bater com o Vikavolt eu não vejo como uma opção saudável e é o que ele tá indo. Vai bater, mano. O cara olhou assim, você quer? Então toma. Agora ele vem com uma elétrica, será que tem ainda? Agora é a questão, né? Tem no deck? Pra ele fazer isso aí, a grama ali e a elétrica na frente? Deve ter, deve ter. Tinha, show. Então beleza, ele conseguiu, mandou bem. Deixa eu analisar as possibilidades. Sobe o... Pode subir mesmo o... Golizo, pode? Nossa senhora. Mãozinha de pântano, hein? Né. Baixa o Zoroark Baby. Com dupla. Faltou aqui, no caso... Pelo menos uma Ultra Ballzinha, né? Tinha sido bom aqui. Tira os tools dele. Põe... Não sei se vale a pena pôr o paralelo reduzindo o dano dele. Às vezes... Como a gente tá numa situação aqui que parece... Cara, a gente vai ter que dar esse Sycamore, não vai? Dá esse paralelo... Dá os paralelos reduzindo o dano dele e Sycamore. É, então se for pra dar o Sycamore, tem que baixar mesmo. Vou fazer Zoroark aí, se você quiser. Ainda não. Dá uma seguradinha nele. Faz o Stengin. Estendi e nocaute. Estendi e nocaute.
É, não foi muito simpático da parte dele, não, esse Vikavolt de combate. O que dá pra fazer se ele baixar outro básico é Double Puzzle no Zoroark Baby e N, dar o stand-in, matar, ficar por um prêmio com a faixa que comprou agora. Sim. Mas ele vai matar dele? Oranguru. É, ele esqueceu da float, velho? Será? O que, que esse cara quer da vida? Ele quer matar de Oranguru mesmo. Não, ele não pode querer matar de Oranguru, não. Ele tá de brincadeira. Os caras querem, mano. Não, os caras não querem, não. Eles estão de brincadeira, eles estão de brinks. Não é sério, não. Ele tinha 4 elétricas já, ele não tem nenhuma na mão pra poder fazer essa jogada? Aparentemente não. Cara, que loucura, velho. Bem... Bom, vamos matar o bulo dele, Astur, né? Por favor. Faz o Zoroark e mata o bulo? Pode ser. É uma boa play. Ou não. Você não quer fazer o mini Zoroark, não? Matar o bulo? Não dá, ele deu N. É, não dá. É que esses decks não usam muito os N's, eu achei que ele não ia conseguir. Entendi. Mas veio uma jogada interessante. Qual? Sobe o Zorua. Matar o Vikavolt. Não, não mata o Vikavolt, não. Não, matar o Bulo. Não, Guzman no Bulo sem energia. Sem Zoroark ainda. Sobe o Golizo, pode. Faz o Zoroark e descarta... Brigettes. Mais inútil aqui de tudo. A gente vai comprar um Double Puzzle, só pra você ficar chateado. Só que não. Não, a jogada não mudaria. Acho que essa é a melhor mesmo. Quer dar Ultra Ball pra outro Zoroark ou não? Não. Prefiro salvar algumas cartas na mão. Tá. E Armor Press. Então beleza. Batendo, estamos reduzindo 20. Isso quer dizer que a gente não morre, né? Reduzindo a gente 40, tá... na real. É, 40, porque tipo, mesmo que ele dê um Kukui, a não ser que ele tire aí, aí ele tá de parabéns. Ele der um Blower, Kukui, que não vai acontecer. Ele não tem energia, ele vai passar esse turno. E a gente vai ter que dar outro N nele. Olha o descarte dele. É, ele tem 6 energias ali, né, em jogo. Ele não, é porque ele não, tem, ele não tem nenhuma elétrica. A menos que ele dê o outro... O último... carta de voltar energia. Não, ele passou mesmo. Mas ele não tem, ô Guto, porque as energias estão nos pokémons, né? Como que ele vai tirar isso? Dá Ultra Ball no... Na... Na Acerola e no... Golizopod. Dá pra fazer Lelene ainda? Acho que dá, né? Dá sim. Então Lelene. Tirar essa mão enorme dele. Sim, senhor. Bora lá, Lelezinha. N da amizade. Torcer pra ele não tirar Guzman nessa jogada. A gente tirou Guzman. Ele não pode tirar Guzman e dá o Zoroark habilidade e te descarta o Blower. Matou? Beleza. Compressão de carapaça, de armadura. Ele não pode ter tirado Guzman, Guzman Choice ou Guzman... Guzman Blower. Acho difícil demais. Mano, aqui nada é impossível, viu, Ada? Então você já começa a preparar. Olha lá, o Choice. Nem fudendo. Não, mas acontece, viu? E mais do que a gente espera. Achei que ele já tinha ligado e o vídeo tinha travado aqui. Não. Ainda não, mas a gente fica... Mas aqui o bagulho é pesado aqui, sabe? Aqui a galera é... Aqui é o modo hard, velho, sempre. Aqui nunca vem nada, só você mesmo. Você tá com a estrelinha da sorte aí hoje. Hoje deu tudo certo. Essa última aqui foi um pouco mais dramática, mas a gente tá aí abrindo 3-0 no regional, né? A obrigação, gente precisa aí de uma energia pra finalizar o jogo. Por que, que a gente precisa de uma energia pra finalizar o jogo mesmo? Pra dar Guzman e recuar e dar o First Impression. É verdade.
Quer dizer, antes de tirar uma energia, a gente precisa que ele não ganhe agora, né? Cara, ele tá usando essa habilidade só pra ver o deck. Não, ele tem de planta ainda. Os caras tem, mano. Não, mas não tem mais... Tem... É, essa play aí não ganha não, viu? Ele já recuou? Sim, veio de Nogueira. Puta, se ele tirar Choice, ainda não mata. Ele recuou. Ah, ele já recuou. Ele recuou, acabou. Não, acabou não, precisamos... Não, acabou, acabou não, esse rolê. Esse... Acerola, ah, tá. Aí da amizade. Não. Oh, pera. Não. Dá o... A habilidade no... Sycamore. No Sycamore não, no... No Guzman, no Guzman. Acabou. Ah, agora acabou. Vai, só uma energia e tanto faz, né? Uma energia... aí você dá a Guzman no Coco, recua com essa energia que você pegou e dá First Impression. Sim. Só tô querendo ver... Recua com o Zoroark pra mostrar que a gente pode? Que a gente tem double. Pode recuar como você quiser, mano. Vamos recuar o Zoroark, então, que é pra mostrar que a gente pode. Pronto, agora sem conversa fiada, vamos terminar, porque foi meio punk essas últimas. Mas foi aí, ó. Manteve, o cara energizou. É uma coisa que eu acho que acontece com muita frequência no bulo. Parece que o cara começa a energizar errado. Esse trem parece que o cara tem que energizar pra bater, sabe? Esse trem do aí... cara guardar energia em campo parece que é uma ré pro cara. E muitas vezes, ficar com os bichos ali energizados sem tá fazendo nada. O cara tava com 7 energia em campo, velho. É. Meio dose, sei lá. Bom, mas é isso aí, Guto. Resumão do deck, velho. Que você acha? Maravilhoso. É top, o melhor, né, deck, mano, do formato? Não é o melhor deck do formato. Ah, é ruim com contra certeza. É ruim contra o quê? Ah, contra o Vulcano é foda. É verdade. Assim, dá pra ganhar, porque, mas você vai jogar tipo de 4 Zoroark. Sim. É 4 Zoroark. Mas é bizarro, né? Tem que dar sorte. É bem, mas você acha que o Volcanion vem forte? Porque é Brasil? Brasil, o Volcanion tá sempre forte. Ah, mano, eu acho que pode vir qualquer coisa. Tanto faz. Tipo, não, não tanto faz. Pode vir muita coisa, tipo... É difícil prever. Então, show. Guto, colocarei a sua fanpage e o seu tweet... Onde você vai estar fazendo live stream, tá? Aqui na descrição. Uhum. Como vocês viram, o Guto é simplesmente um dos melhores jogadores de todos os tempos, pra mim, de Pokémon do CG. Ele é o único brasileiro, campeão mundial. Então, pra mim, é um jogador de altíssimo nível. Sempre feliz, sempre muito feliz quando você aparece aqui, Guto. Tamo junto, é nóis e até a próxima. A gente se vê lá em São Paulo semana que vem aí no Regional, beleza? Não é semana que vem? Ainda, não. É na outra ainda, fica calmo. Pode ficar aqui tranquilo. Eu que tô fazendo as contas erradas. Mas é nóis. Então tá bom, Guto. Valeu demais. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto.